do we do now, Sheriff? Now, we ride. Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Director's Cut. Aqui no estúdio, comigo, estou eu, Tomás Agostinho, e temos hoje um convidado muito especial, o animador e realizador José Xavier. Começo por dizer muito obrigado por ter aceito este convite. De facto, estamos muito gratos por o termos neste programa. E começo por uma pergunta, vindo de um animador e realizador de renome, mas acima de tudo um criador. Pode-nos contar como começou esta aventura? Começou com um colega, quando eu vivia ainda em Portugal, na escola António Rui. Um dia um colega que eu gostava muito, que era um verdadeiro amigo, com quem eu me divertia muito, e gostávamos muito de andar a passear pela noite fora, a construir o mundo, a desconstruir o mundo, etc, etc. que se chamava Mário Santos. E o Mário um dia disse-me: ouve lá, Zé, tu sabes fazer desenhos animados? E eu, com um desplante fantástico, disse: sim, sei, perfeitamente. Não era verdade, não sabia fazer desenho animado. Nunca tinha feito um desenho animado. Eu fazia, nessa altura, eu estudava à noite na António Arroio e durante o dia dava uma ajuda ao meu pai, que fazia joalharia e desenhava joias muito bonitas, joias de ornamentos e muitos diamantes, que faziam faíscas e tudo. E o Mário disse-me: olha, eu estou-te a fazer a pergunta porque o meu irmão, que é locutor numa emissão de rádio e que também é um tipo que faz parte de uma agência de publicidade que se chama Agência Êxito, eles andam à procura de pessoas que saibam fazer desenhos animados, porque eles vão abrir um departamento de produção integrada nessa agência e, se quiseres, eu falo ao meu irmão, que era o Fernando Santos. E foi assim, ele falou ao Fernando Santos, o Fernando Santos depois entrou em contacto comigo, eu fui lá, encontrei um homem fabuloso, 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 que se chama Armando Servetiago, que foi o meu primeiro mestre, que foi um homem que me ajudou imenso em tudo, que me abriu os olhos sobre a arte, sobre a poesia, sobre a literatura, e depois fiz um teste, eu que nunca tinha feito desenhos animados, fiz um teste, mas como eu me lembrava muito bem daqueles filmes de desenhos animados do Disney, que o regime salazarista me obrigava a ver, que eu não tinha vontade nenhuma de ver, aliás, eu queria era ver filmes de cowboys e de índios e de porradaria, como se dizia, e lembrava-me daqueles esquemas, não é, daquelas animações todas muito ondulantes, sim, muito. Então fiz um teste e saiu muito bem e as pessoas nunca souberam que eu não sabia fazer desanimados. Pronto, e foi assim que eu comecei e fui durante, e eu tinha apenas, tinha 18 anos fresquinhos quando comecei a trabalhar na animação, abandonei os estudos. Sim. Porque eu já tinha no meu esquema mental, já tinha como objetivo de ir para o país onde nasceram os filmes de animação, ao cinema e essa história toda, que é a França. E pronto, durante 3 anos fui profissional da profissão em Portugal e fiz muitos filmes publicitários, realizei muita coisa, coisas absolutamente parvas e idiotas, para sabonetes, para escova dos dentes, pastas dentífricas e outras coisas. E depois, um dia, abalei e fui para a França. Claro. E quais são as suas principais influências no seu trabalho, tanto o trabalho atual como o trabalho mais primordial? No meu trabalho, as minhas influências, tive. Fui influenciado por muitos autores do cinema de animação, mas principalmente por um,
que foi para mim, e que eu depois mais tarde tive a ocasião de conhecer e até mesmo de ser o seu discípulo, que era o grande mestre Alexandre Alexeyev, uhum. que é um grande mestre do cinema de animação. Foi o homem que inventou aquele sistema absolutamente incrível que se chama l'écran d'épingle, que é uma superfície cheia de agulhas e de alfinetes, que chamam-se alfinetes, mas no fundo são agulhas. Com que se onde se obtém imagens através do jogo das luzes e da projeção das agulhas. E ele foi a pessoa que mais me, foi os filmes dele foram os filmes que mais me encantaram, os mais me influenciaram, porque para já pelos seus temas, que ser temas sérios, ser temas que não tinham nada a ver com coisas reinadias e cómicas, mas com coisas mais poéticas, mais cativantes. E depois o outro, que foi o grande gênio do cinema de animação e que sempre me influenciou muito e ainda continua a me influenciar, é o Norman MacLaren, que é para mim um dos grandes animadores. Depois tenho outros dois que eu gosto imenso, que é a grande realizadora alemã Lotte Reiniger, que eu adorei, e há um filme da Lotte Reiniger que é uma coisa maravilhosa, que é pena que não se veja mais, que é o Harlequin. E que são as silhuetas animadas, as silhuetas do teatro sombras, não é? À maneira chinesa, não é? Muito bonito. E depois há um gênio absoluto, muito pouco conhecido, muito conhecido do grande público, mas assim por portas e travessas, que é o George Dunning, que foi o homem que realizou o muito conhecido Submarino Amarelo, mas que quer dizer que fazia, à parte do Submarino Amarelo, que é um filme muito comercial, coisas absolutamente extraordinárias e absolutamente inesperadas. Isso é uma coisa. Agora, depois o resto são referências que são... As minhas inspirações são, principalmente, como me ensinou, aliás, o meu mestre Alexeyev, eu sou mais inspirado pelo aquilo que leio do que por aquilo que vejo. Quer dizer, porque para mim os textos são coisas fabulosas, porque os textos têm mais imagens. Num livro há mais imagens que no Museu do Louvre todo reunido. Claro, porque temos a capacidade de gerar várias cenas. O texto permite-nos a nós de criar as nossas imagens. Exatamente, a nossa versão da coisa, a nossa perspectiva. Exatamente, por isso é que às vezes ficamos sempre um bocado decepcionados quando vamos ao cinema ver adaptações. E diz, eu não vi esta cara neste papel, eu não vi esta... Claro. Não é bem assim. O que é um pouco caricato, porque tem que se encarnar as personagens, não é verdade? Mas o texto, e principalmente o texto poético, é um texto evocador, que é um texto metafórico, que é um texto que faz sonhar. Exato. É uma coisa absolutamente maravilhosa. É essa a minha inspiração. Muito obrigado. Um veterano na área, certamente, pode-nos contar um pouco sobre o estado e a história da animação em Portugal? A evolução? Ou se... Sabe, eu quando comecei a fazer animação em Portugal, eu costumo dizer, eu não faço parte dos pioneiros, faço parte de uma segunda leva, não é? Não sou o pioneiro, porque houve pioneiros, houve pessoas que fizeram coisas muito antes de mim, não é? Em que eu ainda era miudinho e eles já faziam umas coisas, umas tentativas, não sei o que mais. Mas em Portugal, quer dizer, é um país um bocado especial. Em Portugal as pessoas sempre fizeram desenho animado aplicado à indústria e ao comércio, e por isso é que durante anos e anos e anos e anos e anos as experiências, as únicas experiências em matéria de desenho animado são as experiências de filmes publicitários, não é verdade? Bom. Claro. O cinema de curta-metragem em Portugal começou verdadeiramente a existir depois do 25 de Abril e com a criação do Instituto Português de Cinema. Uhum. E que começou-se a incrementar e a ajudar e a patrocinar e a subsidiar, essas coisas. Exatamente. Não sei como era. Aí houve uma primeira escola de animação que se inspirou muito da curta-metragem francesa e da curta-metragem inglesa, porque são duas fontes de inspiração muito grandes e com trabalhos feitos absolutamente admiráveis, não é? Sim. Depois há outra coisa também muito estranha neste país, é que muita gente que há nesta terra quer absolutamente, em vez de compor com a singularidade, porque é uma singularidade de cada país, sabe?
Há sempre uma singularidade de cada país, há uma cultura, para já há uma língua diferente das outras, não é? Isso já é uma singularidade. Exatamente. Em si, não é? há uma literatura que é singular, há uma são coisas. Quando eu digo singular, não estou a dizer estranho, é uma coisa particular. Exatamente. Não é uma característica da sociedade. Ora, a maior parte de muita gente na animação, e principalmente aqueles que estão profundamente nas tintas, permitam-me dizer, na animação, querem transformar Portugal num país como qualquer outro. Sabe aquele fenómeno em que a gente chega a um aeroporto, são todos idênticos. Exatamente. Chega a um supermercado, são todos idênticos. Quer dizer, não, eu quando vou ao supermercado aqui... Uma massificação. Não é, é uma coisa estranhíssima, não é? Exatamente. E que se encontram as mesmas boutiques, não é? Eu deixo a Avenida da Liberdade, fico horrorizado. É as mesmas boutiques que se encontram noutras avenidas, claro. Não é? Na Alemanha, na França, não sei o que mais. Uhum. Os mesmos produtos, não sei o que mais. Isso é uma coisa um bocado estranha. E muita gente da animação que pretende fazer isso. Enquanto eles não conseguirem fazer da animação portuguesa uma animação como qualquer outra, eles não param. E eu acho que nós devíamos tentar criar qualquer coisa de específico. Qualquer coisa de... E permita-me dizer que temos pano para mangas, não é? Pois há é, montes, então, sim, eu acredito que sim, que Portugal, de facto, tem muito material para trabalhar, só que... Tem um material visual para trabalhar. Exatamente. Porque há toda uma tradição visual e há também a literatura portuguesa é uma das mais belas do mundo. Infelizmente, há muita gente que pensa que é melhor ler romances americanos e obras alemãs e outras coisas, que eu não tenho nada contra isso, claro. Não, mas quer dizer, a literatura portuguesa é uma literatura de uma riqueza fabulosa. E muito inspiradora, não? Muito inspiradora. Sim, claro. E depois há também há toda uma... E depois, sabe, não há só para fazer um filme, para fazer uma animação, para fazer um movimento, para compor um movimento ou para escrever um movimento, porque eu faço uma diferença entre escrever um movimento e compor um movimento. Não há só a inspiração quase direta, não é? Ou um pouco indireta das outras artes. Há também a vida. Há também as coisas que se veem, há a paisagem, claro. Há os seres humanos, não há é? Todo um contexto social. Há todo um contexto. Eu apresentei agora no Festival da Mostra, apresentei um filme recente que eu fiz sobre mais um, que eu gosto imenso de trabalhar sobre ele, sobre o Fernando Pessoa. E na primeira parte, no primeiro pessoa, a pessoa número um, não é? Introduzi uma série de fotografias, uma série de tomada de vistas, de fotografias dos passeios de Lisboa. Não é verdade? Sim. Os passeios de Lisboa são extraordinários. Sim, são muito belos. Não é? É. Há coisas extraordinárias de... E não é só de Lisboa, do Porto, do Santarém, claro. E de arredores. Quer dizer, há coisas que são extremamente interessantes. Mas é uma outra perspectiva. Mas há sempre... O problema da animação e o problema da literatura e o problema do cinema em geral é que normalmente o cinema gosta de copiar o cinema, a literatura gosta de copiar a literatura, a poesia gosta de copiar a poesia e os animadores não escapam à regra, gostam imenso de copiar aquilo que já está feito. Ora, trata-se de fazer coisas novas e não de copiar eternamente. E há que quebrar o ciclo. Ah, porque senão é uma chatice de colhada, como se dizia no meu tempo. Muito obrigado por esta opinião. Agora, vou fazer aqui uma citação de algo que escreveu. Num texto de introdução ao livro Animação Portuguesa, escreveu: comecei a pressentir que a animação é mais um meio do que um fim. Um meio para quê? Para descobrir, compreender e interpretar o mundo. Queres desenvolver um pouco esta ideia? Não sei se lembra desta escrita. Lembro-me que são coisas que claro, imagino que sim. Que são muito pessoais. Mas é verdade que sabe, nós vivemos num mundo esfomeado de ficções. Exatamente. Pronto. E tudo quanto não se parece com uma ficção, para muita gente não tem interesse. Pronto. Eu sempre tive uma... Eu sempre fui atacado por uma doença que é a alergia às ficções. É esquisito, hein? Quando eu era já criança, pequena, às vezes a minha avó, que eu tinha 6 anos, 5 anos, me dizia: queres que eu te conte uma história? Eu estava deitado. Eu dizia: não, estou cheio de sono, não quero. É porque eu não queria que ela me contasse uma história. Eu preferia que ela se fosse embora, apagasse a luz e eu depois contava as minhas próprias histórias. Exatamente. Não é? Com todas as imagens que me tinham vindo à cabeça durante o dia, etc, etc, etc.
Portanto, depois há uma confusão na língua portuguesa. Quando se fala de uma narração e de narrativas, fala-se de histórias. Ora, a narrativa e a narração não é a história, é a maneira de contar a história. Exatamente. Mas nesse sentido, a narração abrange coisas muito mais importantes do que a história ela mesma, porque eu posso perfeitamente fazer um filme onde não há história e onde instalo uma narração. Aliás, diga-se passagem, que não há filme. Não há filmes, não há sucessões de imagens sem narração. A partir do momento em que se alinham umas aos lados das outras, 20, 30, 40, 50 imagens, há uma narração, vai da imagem 1 à imagem 15. Exatamente, há uma sequência. Há uma sequência, e essa sequência é uma narração. Claro. Salvo que é uma narração que pode narrar um gesto, pode narrar um movimento, pode narrar um acontecimento, mas que não conta a história do senhor Pencudo, que zangou com a senhora não menos Pencuda, não sei o que mais. Claro. Portanto, interpretar o mundo é uma necessidade. E é uma necessidade que deveria passar por outra coisa que criar histórias, e escrever histórias. Quer dizer, representar o mundo falando de factos, falando de coisas, só mostrando, sem estruturar um sentido. Ao mesmo tempo, para acentuar aquilo, essa frase que eu escrevi, há um problema. Nós somos seres humanos, mas também somos animais. Claro. Enquanto animais, nós não fazemos, só há uma coisa que nós fazemos que os outros animais não fazem. Uma só. São as imagens. Claro. Os animais não fazem imagens. Os animais não fazem representações do mundo. Não precisam. Nós precisamos fazer representações do mundo. Isso. É a única coisa. Porque eles cantam, nós cantamos. Eles falam, nós falamos. Eles comunicam, nós comunicamos. Eles fazem habitáculos, nós fazemos casas. E eles às vezes fazem coisas com um biquinho só, fazem um ninho absolutamente prodigiosamente bem feito. Uma aranha faz exatamente uma estrutura que um engenheiro fica de rastos. Sim, os animais são de facto fantásticos. Fantásticos. Mas eles não fazem imagens propositadas. Eles deixam rastos. Eles deixam rastros. Uma gaivota, claro, que deixa rastros na areia fez uma pegada. Portanto, a pegada, para nós, é uma imagem, não é verdade? Exatamente. Um índice. Bom. Nós não. Nós fazemos imagens propositadas para tentar compreender o mundo. Talvez porque nós, enquanto animais, não compreendemos o mundo só olhar para ele. Precisamos de fazer representações do mundo. Claro. E isso, nós só, como diz o Oscar Wilde, nós só começamos a compreender o nevoeiro quando o Turner fez quadros admiráveis com muito nevoeiro. Portanto, é esse. Eu acho que... Não sei se lhe respondi. Sim, acho que sim. Acho que fiquei bastante respondido. Agora, num tom um pouco mais geral, já desenvolvi um pouco esta opinião, mas o que acha do cinema de animação atualmente, a massificação, a industrialização do mesmo, nomeadamente nas grandes indústrias americanas? Será que está a afetar a animação, ou é uma coisa que pode coabitar um nível paralelo? A animação é uma coisa que nasceu há muito tempo e que, desde o início, deu para o torto. deu para o torto porque já os três pioneiros da investigação sobre o movimento, o Stampfer, os Horner e o Joseph Plateau, que eram aqueles que inventaram sucessivamente o fenasquitiscope, o zootrope e o tomatrope, são pessoas que não, o zootrope, perdão, porque o praxinoscópio foi inventado por Émile Reynaud. Mas essa gente toda, imediatamente transformou isso em coisas comerciais, em coisas vendáveis, em brinquedos ópticos. Sim, lembro perfeitamente. Eles nunca compreenderam que eles tinham acabado de descobrir qualquer coisa de absolutamente estranhíssimo, fantástico, extraordinário, de fabuloso, de exatamente, extraordinário, que é criar a ilusão do movimento. Dar a ilusão do movimento, porque não há movimento. É magia mesmo. É uma magia. É um ato ilusionismo. Eu às vezes sou assim um bocado caprichoso, não é? Como todos os autores, e eu agora detesto que me digam que eu sou um animador. Eu prefiro que me digam que eu sou um ilusionista. Ah, porque faço ilusões. Peço já desculpa pelo erro cometido inicialmente. Não tem importância nenhuma. Eu digo, como eu crio ilusões
como eu crio a ilusão do movimento, eu acho que eu sou mais ilusionista que animador, porque animador quer dizer, tu não quer dizer nada, pode ser animador de férias, pode ser animador, pois, claro, social, pode ser animador de clubes, de disto e de animar uma soirée. Bom, e isso não tem, não, para mim não quer dizer nada. A palavra animação diz tudo e não diz nada. Mas, de facto, essa gente, logo, desde o início, transformaram um fenómeno fabuloso que poderia ter modificado completamente a nossa percepção da arte, quer dizer, passado das imagens estáticas às, claro, às imagens em movimento, e não só trazer movimento para que a imagem se mexa, mas criar movimentos que justificam as imagens. Quer dizer, criar movimentos sui generis, quer dizer, movimentos originais. Exatamente. Não é verdade? Porque o nosso movimento que eu manipulo, é um movimento ilusório, que não existe. Claro. Não? Mas essa gente transformou logo isso num comércio. Porque há uma obsessão de transformar no comércio. Portanto, eu não posso levar a mal os americanos e a indústria americana de quererem fazer sempre comércio, não é verdade? Pois. De seguida, outra pergunta. E Festival de Monstra, que é algo que está a decorrer agora, sei que está muito envolvido. O que tem a dizer sobre este festival e a sua participação no mesmo? Sei que foi homenageado na 10ª edição da Monstra. Não sei o que é que tem a dizer sobre isso. Bem, sabe, a Monstra é um festival que eu gosto muito. Bom, para já eu sou um grande amigo do diretor, do Fernando Galrito, e ele faz parte daquelas pessoas, como muitos outros colegas no mundo, pessoas que são animadas mais ou menos pelos mesmos objetivos. Quer dizer, tentar inovar, fazer diferente, descobrir caminhos. Não é inovar só por inovar. Isso, claro, não tem isso, isso é estar na moda. Exatamente. Não é, então, sim, não é também, também uma coisa. Não. É encontrar novas vias, mesmo de questionar as vias antigas para digamos, discernir outras. Claro. E o Festival da Monstra é, de facto, um festival muito particular, neste sentido que vê-se na Monstra coisas que não se vêem mais lado nenhum. A maior parte dos festivais são festivais ou bem que se transformam em mercados de filme, uhum, em que as pessoas vêm com o seu capaz, com os seus filmes, uhum, todos dentro, e fazem trocas, vendas, promoções, não sei o que mais, tal, tal. Claro. Mas, no fundo, eles nem sequer reparam que existe uma imagem, que existe um movimento, não sei o que mais. São puros, uhum, produtos. É aquilo, exato, que funciona, aquilo que, como se diz em francês, ça marche. Uhum. Não é? Bom. Transforma-se em festivais um tanto ou quanto como é que ia dizer, setorizados, elitistas, que é festivais de profissionais para profissionais. Ora, isso não tem pinta nenhuma, não é verdade, não tem graça nenhuma. Claro, festivais, coisa... acaba-se por não se divulgar. Não se divulga. Portanto, o que é interessante é a Monstra é um festival muito especial, porque vêm-se coisas na Monstra que são verdadeiramente coisas surpreendentes, coisas novas, de gente que trabalha e que trabalha em condições muito especiais e que faz coisas que não são forçosamente comerciais e que fazem coisas sem fazer parte da indústria, claro, etc, etc. A Monstra sempre me deu um acolhimento especial. Quer dizer, às vezes dá-me a mesma sensação de que estão à espera que eu faça a minha última gracinha. Não é? Mas eu adoro ser estimulado dessa maneira e aceitar os desafios como o amigo Fernando Galri, diretor da Monstra, às vezes me lança, como foi o caso deste filme. Sim, e já tinha acontecido noutras vezes, noutras edições. Já tinha havido. Já pude reparar que isso já tinha, de facto, acontecido. Exatamente. Passando então agora ao tópico, Fernando Pessoa. O meu grande amigo Fernando. Exatamente. Sei que tem uma enorme influência na sua vida, tanto pessoal como artística. Já deu para ver nas curtas que eu consegui ver, como o 28 e a última que apresentou neste ano, Festival da Monstra. Sim. Será que pode dizer como é que esse amor por Fernando Pessoa surgiu? Sim, posso perfeitamente dizer. A primeira vez que eu ouvi falar de Fernando Pessoa, tinha 20 anos, mais ou menos. Sabe que eu nunca ouvi falar de Fernando Pessoa quando estava no liceu, claro.
ouvia-se uma pessoa de Camões, do Guarda-Chuva do Plano, com a sua cara assim, um bocado assim, mal encarada e tal. Sim. Essas coisas todas. Mas não, Fernando Pessoa quase não ouvi falar. E um dia ouvi falar do Fernando Pessoa, justamente através do Fernando Santos, que gostava muito, não sei porquê, porque eu não gostava lá muito daquilo, do Pessoa dito pelo Vilaré, pelo comediante Vilaré. Sim. E eu nunca gostei da poesia declamada, sempre achei assim, aquilo um bocado, dá-me assim umas comichões, fica assim com uma urticária muito, muito grande. Compreendo perfeitamente. Acho que não tem. E depois o Fernando Pessoa, ainda por cima, eu acho que é uma poesia, principalmente a poesia que deve ser lida num diálogo silencioso entre o texto e nós mesmos. Não é? Um dia estava em Paris, já tinha começado a imaginar o 28, mas que não era absolutamente nada aquilo que ele depois em que ele se transformou. E estamos no fim dos anos 70, no princípio dos anos 80, e entrei numa livraria e comecei a olhar para os livros, uma livraria daquelas livrarias que só existem em Paris, que vende livros de todo o mundo, de toda a parte do mundo, em todas as línguas do mundo. E fui à secção da literatura portuguesa em português. Uhum. E vi lá um calhamaço, assim, uma coisa assim espessa, assim com uma cor bege. A cor bege, para mim, é uma cor assim um tanto ou quanto intrigante, não é? Claro. Bege, e onde estava escrito Pessoa ou Le Théâtre de Lettres, assinado Teresa Rita Lopes. Uhum. Eu peguei no calhamaço, abri o calhamaço, comecei a ler, e quando comecei a ler, sentei-me. Eu nem sequer sabia onde é que estava sentado. Sentei-me em cima de um escadote, sem saber. Fiquei de tal maneira fascinado com a maneira como a Teresa Rita Lopes falava de Pessoa, que eu disse, eu tenho que reler Pessoa, não pode ser, eu ando enganado. Quer dizer, é ela que estava a falar do verdadeiro Pessoa, eu ainda não vi nada. Então comecei a ler Pessoa. E depois, mais tarde, forcei um amigo a me apresentar, que era um amigo que conhecia, e enfim encontramos-nos. E daí nunca mais nos separámos. E o Fernando Pessoa, desde aí, se tornou uma espécie de alimento quotidiano. Claro. Porque quem conhece a obra do Fernando Pessoa bem, e eu conheço-a bem, porque frequento muito. É um dos maiores génios da literatura mundial. E é uma obra que ainda não parou, porque ainda há muitas coisas inéditas ainda cá para sair cá para fora. E, de facto, a pessoa interessava-se por tudo, era um homem que se interessava por tudo, principalmente pelo movimento. E foi o primeiro livro que eu escrevi, que foi editado em França, que se chama La Poétique du Mouvement Suivi du Carnet de l'Animateur. É um ensaio sobre o movimento na obra poética de Fernando Pessoa. Claro. E depois, mais tarde, o Fernando Galrite disse, mas seria interessante traduzir o livro. Eu disse, não, eu não vou traduzir o livro, que nesse caso escrevo um novo livro. Escreveu um novo livro em português, língua que eu nunca tinha escrito, uma palavra mais de bom dia, boa tarde, não é? E escrevi, e chama-se A Poética do Movimento, não tem nada a ver com o primeiro livro francês, Poética do Movimento, onde não, há menos pessoa, porque era um livro para portugueses, e eu acho que era bom falar dos poetas franceses, mas para os meus amigos em França era muito bom que eles falassem do Pessoa, e abundantemente, não é? Portanto, Fernando Pessoa é uma inspiração, Fernando Pessoa é uma necessidade, Fernando Pessoa é um amigo. Aliás, eu escrevi um texto que saiu na revista Modernista, que é um texto que se intitula Lui et moi, ele e eu, que é uma série de 10 textos onde eu imagino que o Pessoa vem me ver à minha casa. E falamos e discutimos. Ele interessa-se muito pela animação e pergunta-me o que é esta máquina que está aqui. Eu disse, oh, que parece uma coisa para guardar chapéus. Eu digo, não, isto não é uma coisa para guardar chapéus, isto é um zootrópio. Ah. E eu digo, não, mas eu até fiz uma banda para o zootrópio onde se vê o senhor aos pulos com o carro elétrico. Ah, sim, mostre-me lá isso. Pois eu mostro. Então, temos um diálogo entre os dois que eu acho muito na piada. Bom, talvez um dia fique completamente louco e se calhar um dia até me
Vou julgar que sou um heterónimo de pessoa, quem sabe. Não, não. Mas eu adoro, Franz. O amor pelo suéter mesmo. Pessoa, e depois eu tenho uma visão do pessoa que não é uma, aquela visão sinistra, séria, complicada, que em Portugal é costume, nos meios universitários, não é? Aquela falsa pista traçada pelo eu não sou nada, nunca serei nada, não posso querer ser nada, aparto isto, trago em mim, todos claro, os sonhos do mundo. Não é? Aquela, o princípio daquele poema magnífico que é a tabacaria, que é um poema, mas o pessoal é uma coisa muito mais completa, onde há uma ironia, onde há uma, às vezes mesmo aquilo que se chama em francês, une certaine méchanceté. Eu gosto imenso do Fernando Pessoa, como já está a ver. Já deu para ver, sim, foi por isso que esta pergunta foi aqui colocada. Para finalizar esta entrevista fabulosa, que projetos futuros podemos ver assim de si? Tem algo em que está a trabalhar agora que nos possa contar? Eu estou sempre a trabalhar. Claro. Eu estou sempre a trabalhar. Mesmo faz parte da vida do artista. Estou sempre a trabalhar. O que acontece é que eu às vezes estou tenho ar de não estar a fazer nada, mas estou a trabalhar. Porque sempre fui e gosto muito de pensar e ser contemplativo, etc. E de repente, quando me encontro à frente da minha mesa de trabalho a trabalhar, faço sempre coisas que não têm nada a ver com aquilo que eu tinha pensado fazer. Mas por exemplo, este filme que eu apresentei agora, que se chama Pessoas, no plural, e que é o Pessoa 1, Pessoa 2, Pessoa 3, Pessoa 4, que é essencialmente um trabalho que eu tinha uma vontade danada de animar os manuscritos dele, porque ele desenhava muito sobre os manuscritos e tem coisas, desenhos absolutamente fabulosos sobre os seus manuscritos. E eu acho que ele tem uma estratégia estética, que entre os manuscritos dele valem, são manuscritos, há aquelas coisas ditas, escritas, mas claro, valem também como obra gráfica. Eu já estou preparado, como pode imaginar, que haverá um poema, haverá um Pessoa 5, um Pessoa 6, um Pessoa 7, um Pessoa 8. E se, como dizia a minha voz, se Deus me prestar vida, talvez chegue até ao fim das 71 personalidades literárias de uma pessoa. Mas não sei, não faço a mínima ideia. Mas como o pessoa é uma coisa, é sempre uma coisa recorrente. Pronto, não sei o que mais. Mas também estou agora muito... Estou a saltitar entre uma obra que eu gosto muito, e que o Pessoa também era grande admirador, que é o Péries et Mérisande do escritor Maurice Maeterlinck, através da ópera de Claude Debussy, e estou a animar a introdução dessa obra. E também estou, ao mesmo tempo, muito interessado pelos raga da música indiana, porque o raga da música indiana, principalmente os raga tocados pelo Ravi Shankar e pela sua filha, que tem muito talento, Anushka, que ainda por cima é muito bonita, é uma forma de música que é, para mim, que me suscita imediatamente a visão de movimentos abstratos, ainda não providos de imagens. Claro. Isso é uma coisa que me interessa muito e que eu gosto muito de fazer. Bom, mas isto tudo, como repito, isto pode ser perfeito. Amanhã, se alguém me lançar um desafio, se calhar claro, eu vou fazer uma coisa que não tem nada a ver com isto. Exatamente. Mas pronto, tenho estes sim, como se diz em francês, c'est trois fers au chaud, não é? Os ferros estão lá nas brasas. E pronto, é aquilo. E vamos ver. Vamos ver. Estou à espera para ver isso, qualquer trabalho. Eu também! Vindo de si. E não sou só eu, todos nós estamos de facto entusiasmados com os próximos trabalhos. Queria então agradecer a sua presença outra vez aqui no nosso programa. Foi um prazer. Muito obrigado. Principalmente um prazer, porque a rádio ser uma rádio de estudantes, feita por estudantes e no Instituto Superior Técnico, que é uma instituição de renome e importantíssima. Está bom, então, muito obrigado. E para os nossos ouvintes, fiquem para a segunda parte e até já. It's our only sitter. Oh.
Olá, sejam bem-vindos à segunda parte do Director's Cut. Espero que tenham gostado da nossa entrevista. Esperemos que seja a primeira de muitas. Os nossos colegas tiveram de sair, então, mas nós arranjámos gente melhor. Exato. Gente fresquinha, preparada. E só um bocadinho doente. E só ligeiramente doente. Pronto. Tenho aqui o David, a Inês e o Valentim. E uma música bastante alta, por sinal. Está bastante alta. Sabes que isto, quando se está doente, tudo o que seja acima do normal. Exato. Pronto, mas isto é calminho. Eu escolhi uma playlist do Joe Hisaishi, que é o compositor de serviço dos estúdios Ghibli. Ok, antes de falarmos dos filmes que tivemos a ver esta semana, vou só despachar aqui as notícias. Oh, que... se houver aí. É que são poucas, é que esta semana teve toda a gente a mostrar, a publicar trailers. Saiu, por exemplo, o novo da... daquele filme do Tom Cruise, do Missão Impossível. Saíram também uns dois clipes do... daquele outro filme que eu não vou ver, do Velocidade Furiosa 7. Exato. E acho que foi só isso, as notícias andaram um bocado paradas. Eu ainda estou surpreendido deles conseguirem terem pegado no Missão Impossível outra vez. Afinal de contas, ele era para reformar-se, enfim. Eu parei de ver no 2. Eu sei. Por isso eu acho que ainda vi o 3 uma vez que estou na televisão, mas. Acho que. Vai em 3, 4 ou 5, já não me lembro. Este é o 5. Este é o 5. É no 4. No 4, ele apaixona-se e quer viver uma vida de casado. Pelos vistos, isso não aconteceu. Isso. Seria um bocado chato. É. Só que ele está-se a tornar. A personagem dele neste filme está-se a tornar um bocado John McClane. Isso é bom? Não. Tu sabes o que aconteceu à saga do John McClane? Eu sei. Eu vi-os a todos. E gostaste de todos? Não. O 5 já foi um bocado mau. O 4 já foi um bocado mau. O 4 ainda se vê bem. Oh, ele aí é invencível. Ele aí não... Mais ou menos. Não, ele aí não tem aquela lovable character dele. Que é um single man que está sempre... Já não lembro quem é que fez este point num vídeo. Que ele é um heróico. Que não é um super-herói, que é literalmente um Zé, que se encontra numa situação difícil e que faz de tudo para evitar ser morto, muitas vezes a grande custo, e no quarto ele já é literalmente bastante invencível. Ele lança um carro contra um helicóptero, está tudo dito. Não, era um F-16. Não, sim, contra um helicóptero, sim. O F-16 é depois. Não, era um F-14. Peço desculpa. No 5. Não, é no 4 a mesma, no Live Free and Die Hard.
Eu já nem quero saber. O 5 é aquele em que ele vai para a Rússia com o filho. É o pior. Tu podes argumentar que o 3 também já é um bocadinho exagerado, mas eu gosto bastante do 3 porque é... Pronto, é mais uma... Para mim o 3 é a conclusão da saga. Depois os outros já não interessam. Acho que li alguns, alguém me disse que o 3 era suposto ser um... O argumento era suposto ser um arma mortífera e não Sim. um Die Hard. Exato. Acho que também viste o mesmo vídeo que eu. Ok. Notícias, então. A primeira é que... Vocês lembram-se do filme Deixa-me Entrar? Sim. Pronto. Há um rumor mais ou menos confirmado de que o canal televisivo AIE quer fazer uma série. Interessante. Este... O filme até foi bem recebido. Não sei. Não sabes. Qual dos filmes? O original ou o remake? O original. O original. Eu vi o original e gostei Mas muito. Mas eles querem se basear em qual? Se é que, se é que faz diferença. Querem se basear no livro. No livro. Pronto. Pronto. Tá bom. Este canal, o AIE, é o canal que atualmente está a transmitir a série Bates Motel. Que é eu nem que... nunca ouvi falar deste canal. Eu descobri no outro dia quando estava a fazer zapping na televisão. Nós temos este canal? Temos. Pelo menos na Mel. O resto não sei. O que é que AIE significa mesmo? Arts and Entertainment, acho eu. Não sei. Eu sei que eles atualmente estão a passar o Bates Motel, que é uma série baseada no Psycho. Basicamente uma prequela. E eu estou a gostar da série. Já agora? Então. Foi um soluço informático. Não, isto é o site oficial deles. É o segundo. Eu olhava para isso e sei lá, pensava que era alguma agência de viagens. Por acaso? Não sei porquê. Arts and Entertainment. Parece-me. Pronto. Ok, a outra notícia é que o remake do Corvo, remake, reboot, whatever, que está há uma data de tempo para ser feito e que atualmente perdeu o Luke Evans, que ia ser a personagem principal, já encontrou um substituto. Quem é esse? É o Sr. Jack Huston. Porquê é que ele me faz lembrar um Jack Black super magro? Parece-me um caso. Eu acho que é da barba. Não, está capaz. Não sei. Acho que também é aqui é os ossos da bochecha. Faz-me lembrar um bocado. Ok. Este senhor, ele já esteve... Entrou na Golpada Americana, entrou no Outlander. Entrou num filme chamado Shrooms. Shrooms, 2007. Que é capaz de ser um filme de terror. Não. Capaz. E... Pronto. Entrou no Boardwalk Empire. Onde? O quê? Vão fazer um remake do Ben-Hur? Sim, acho que já tínhamos noticiado isto há algum tempo atrás. Eu sei, mas deve ter esquecido de propósito. Pronto, e ele supostamente vai ser o Ben-Hur nesse remake. Oh. Ok, olha, pronto. Nunca foi um daqueles filmes que eu tivesse grande amor por, mas sei que muita gente tem. Pronto, e a outra atriz que já confirmaram para fazer de mulher dele é a Jessica Brown Findlay, que entrou no Downton Abbey e no Interstellar. Downton Abbey é daquelas séries que eu não ponho a vista em cima e eu... Eu também não. O Interstellar ainda não vi. Acho que já é. Só li que vou para a sexta temporada e estou a pensar a ser a última. Mas nunca vi também. Acho que o Interstellar não vale muito a pena ver. E pronto, ok. Isto não é... Não contem com ela durante muito tempo no filme. Porque se conhecem a história original, acho que se a atriz original... O Corvo. Se teve 5 minutos em cena, foi muito. Eles são capazes de lhe dar um bocadinho mais porque... Ah, que não aumentam em flashbacks. Tipo, flashbacks. Tipo fantasma. Fantasma, isso eu acredito mais. Não te... Afinal de contas, o Crow era uma personagem que era atormentada. Mas pela morte, não pelo fantasma dela. Então. Alucinações. Ela vem isso também. Ela pode vir tipo de boleia com a morte. Foi tipo na moda daquele sidecar. Não, isso... Não, isso seria demasiado bom para este tipo de filme. Eles podiam fazer um reboot ou remake cómico. Já que... Não, sério, podia ter qualquer coisa assim. O filme assim já é um bocado cómico pelo exagero que é. Os primeiros eram. Eu achava um bocado. Não são três. São para aí quatro. Quatro? Fica no três, então. Eu fiquei pelo dois. Tens o primeiro... Convém? Okay, tens o primeiro, tens o segundo, que é em Los Angeles. Sim. Depois tens o
Tens o 3, que acho que é com o Borealis no papel principal. Uhum. E tens um 4, que acho que é com um puto. Um mini corvo? Um mini corvo. Um corvinho. Oh. Já agora, deixa-me confirmar. Não é isto que eu queria. The Crow. Como é que... Onde? 6. Ah, sequelas. Cidade dos Anjos, Stairway to Heaven, Salvation, Wicked Prayer. Ok, 3 sequelas. E uma planeada pelo Rob Zombie. Olha, essa talvez tivesse piada. Lembra que nunca foi feito. Ah não, espera, o Stairway to Heaven é uma série de televisão. Ah. Que também houve. Isso foi explorar o Crow Merchandise até ao fim. Por acaso sempre tive curiosidade para ler a banda desenhada, mas nunca. Eu nunca arranjei tempo. É baseada em banda desenhada. É. De um senhor Conan O'Barr. Conan O'Barr. B-A. Não tem 2 R's. Barr. Eu não consegui evitar fazer comparação. Na minha cabeça, ele Conan agora terá sido sempre o criador do. Criado por Conan O'Brien. Pronto. James O'Barr. James, porquê que eu lhe chamo com... Que mighty ponytail. É maior que o meu. Oh, ele vem do sul, só pode. Com o nome dele diria tipo ascendências irlandesas. South Ireland, o que é que és que eu te diga? Ah, mas isso... Ele parece que faz illegal moonshine, não sei porquê. Ele deste ângulo faz-me lembrar o Voldemort, o nariz, porque daqui não dá bem para ver o nariz. Não estão a ver do mesmo ângulo que eu. Se ele fosse uma pessoa mais pacífica, se o Voldemort fosse uma pessoa mais pacífica, era capaz dele ser assim. Sem óculos, porque não tinham de os pôr. Ok, temos 7 minutos para acabar este programa. Ok. Alguém viu alguma coisa que queira falar? Fui à mostra, vi o Song of the Sea, a canção do mar. Recomendo bastante. É um filme baseado em mitologia irlandesa. É dos mesmos criadores dos Segredos de Kel. O Segredo de Kel. O livro de Kel. Acho que é assim que se chama em português. É porque em inglês é The Secrets of Kel. Também, é um filme amoroso. Muito amoroso. São daquelas pessoas que vão facilmente com as lágrimas aos olhos. Eu recomendo que se fechem sozinhos na casa para não deixarem as outras pessoas verem isso acontecer. E não sei, arranjem uma almofada para abraçarem, porque eu estava na sala de cinema e eu só ouvia gente a choramingar. Tem uma banda sonora espetacular, criada por Bruno Colais. E é isso. E se quiserem também ver os Secrets of Kells, só mesmo pela banda sonora, porque... Façam uma double feature. Os filmes são pequeninos. Mas comecem pelo Song of the Sea, para não... Não, comecem pelo menos bom. Eu prefiro que comecem pelo bom, que é para o aftertaste do segundo não ser assim tão mau. Eu quando estou a ver um filme de uns realizadores, eu gosto de ver por tipo, ordem cronológica. Eu percebo completamente, mas, por exemplo, se eu tivesse começado a ver o Secret of Kells, possivelmente não teria visto o Canção do Mar. Talvez. Ok. Inês, viste alguma coisa? Não tenho nada este fim de semana. Ok. Eu vi dois filmes. Vi um que se chama... Aquilo tem uma porrada de nomes, mas o nome que eu vi é Blood and Black Lace, que é um filme de 1964, do senhor Mario Bava. Uhum. É um filme italiano e foi o que deu origem ao género giallo, que são aquelas histórias de terror e de assassinos italianas. O filme, aquilo é um bocado confuso, porque é assim, os créditos do filme estão em alemão e há uma cena em que alguém escreve um bilhete e aquilo está escrito em alemão. Sim. Só que os atores no filme, ou durante as filmagens, falavam na língua deles, que era tipo inglês. E o filme como está com vozes italianas por cima, ou seja, nada do que eles dizem coincide bem com os lábios. Sim. E acho que há um gajo que faz as vozes de tipo 4 personagens diferentes. Mas pronto. E o filme é sobre um assassino que anda a matar modelos numa casa de moda. Seria onde mais fácil de encontrar modelos, sim. Pronto.
E pronto, há uma razão para ele andar a matar, tu só descobres no ultimato do filme. E vale a pena, porque este filme foi o que inspirou, por exemplo, o Dario Argento no... para fazer o seu Suspiria. Sim. Que eu lembro-me, quando estava a ver este filme, vi lá umas cenas de cores iluminadas nos créditos iniciais que eu, pronto, que eu vi o... mais exploradas no... no Suspiria, do Argento. E pronto, e como, como o pai destes filmes, vale... eu acho que vale a pena ver. O filme é engraçado, divertiu-me. Tem uma recomendação também. E vi também outro, chamado Starry Eyes, que esteve no festival Southwest by Southeast do ano passado. Ah, sim. Do ano passado? De 2014. Não sei, não foi já o deste ano? Está a ser. Está a ser agora. Okay. Foi, o filme foi assim, Kickstarter. Foi financiado pelo Kickstarter. E é sobre uma atriz que, pronto, que quer ser um, uma aspirante à atriz. Já sei, que quer já sei ser... qual é que é. Ah, já sabes? Já sei viste? Qual é que é. Não vi, mas já sei qual é que é o filme que estás a falar. Vale a pena ver, é engraçadinho. É, gostaste da premissa? Gostei, aquilo faz-me lembrar um bocado, não sei se viram um filme May, mas é, fez-me lembrar um bocado esse filme, só que com uma atriz de Hollywood. May. A rapariga que não tem amigos e depois decide construir um. Ah, já sei. Pronto. Achei que a personagem principal estava bem retratada e dava para te relacionares facilmente com ela. A parte de terror está bem feita e tem uma banda sonora muito, muito fixa, fazer-me lembrar, lá está, filmes giallo italianos. Pronto. Pronto, foi tudo no mesmo tom. Ok, esta semana, as estreias. Estreou um filme com o... Ai, quem é aquele gajo? É o Sean Penn, não é? Quem? Este gajo. Este é o Sean Penn. Ok, estreou um filme com o Sean Penn em que ele anda aos tiros com pessoas. Estreou um filme chamado... Ah, chama-se o Gunman, já agora. Uhum. Acho que a internet não gostou muito do filme. Do filme? Porque eu li das críticas. Estreou também Os Combatentes, que é sobre um rapaz que está deprimido com a morte do pai, conhece uma rapariga toda vivaça e decidem fazer um treino de preparação militar. Comédia romântica? Acho que não, é francês, por isso deve ser um drama. Um drama alegre. Ok. Estreou também um filme chamado Cake, um sopro de vida, que é sobre uma rapariga, uma mulher que está deprimida porque morreu alguém da família e ela teve que, um... Como é que se chamou início? Cake. Bolo. Eu estava a pensar que era qualquer coisa de bolo comida. Bolo e um sonho de vida. Um sopro. Sopro de vida. Ah, é uma mulher que está deprimida e depois fica um bocado mais deprimida quando uma mulher do grupo de deprimentos onde ela vai suicida. Sim. E ela vai procurar as razões disso e descobre que a dor que ela sente... outras pessoas sentem-na da mesma maneira ou sentem-na ainda de uma maneira mais acentuada e pronto, e aprendem uma lição sobre a vida e se calhar... O que é que isto tem a ver com bolo? É só isso que eu quero saber. Não faço a mínima ideia. Que tu começaste bem e eu pensei, é uma mulher que se sente deprimida com a vida e o título é Cake e eu assim, e tenho uma obsessão por bolo. É isto que eu fico com o do filme. Pá, não sei. Eu se ela não tiver uma obsessão por comer bolo, eu não... Não, podia recorrer-se à culinária, nomeadamente fazer bolos para conseguir sair da depressão. Não, o Woody Allen já fez esse filme. Já, não foi? Sério? Como é que se chama a vida? O Vicky Cristina Barcelona? Ah, não. Nunca vi isso. Ai, é outro. Eu já procuro. Temos pouco tempo. Pronto, estreou também o Insurgente, que é a sequela do Divergente. É a sequela daquele filme que eu também não fui ver. Woody Allen, quem que foi? Estreou um filme dos estúdios Ghibli chamado As Asas do Vento. Que tu foste ver? Que eu fui ver e não o recomendo, só não. Para os fãs da... Se gostam muito da aeronáutica e gostam de ver os desenhos dos estúdios Ghibli e há muito tempo que não veem um filme deles, sim. É assim, o filme é bom, mas eu não gostei. Podem ler a minha crítica no nosso site, que está lá. Tive muito trabalho a escrevê-lo. Muito bem. E, para finalizar, estreou o filme da Cinderela, que é o filme que toda a gente está a gostar. Eu não percebo bem porquê, porque também, eu vou ser sincero, eu até recusei-me a ver o trailer por... Simplesmente não me chamava a atenção. Eu nunca gostei da história original da Cinderela, quanto mais de um remake com personagens. Gostava da série que dava na televisão. Que era anime. Era anime? Era. Uau! Eu gostava disso. Essa Cinderela, o Robin dos Bosques e o Zorro eram três séries de anime que nós víamos. Uau! Eu antes via o Zorro, mas nunca sabia, não sabia que era anime. Pois, eu também não sabia. Já vos ensinei alguma coisa. Sim. Só para dizer que o filme é do Sr. Kenneth Branagh, que podem reconhecê-lo como o senhor que fez o Hamlet, podem conhecê-lo como o Gilfred Lockhart do Harry Potter 2 e como o realizador do primeiro Thor e também era o gajo sem pernas no Wild Wild West.
E com esta nota, despedimos-nos e até para a semana. Até para a semana. Até para a semana.